Oi, gente, eu tô aqui hoje na comunidade Maria da Penha, organizada pelo MTST aqui em Guarulhos, que foi premiada com um prêmio da ONU, o Quebrada Agroecológica. Fala, não me diga! Aqui tem iniciativas muito interessantes aqui na Maria da Penha. A primeira é esse barracão feito por mutirão pela comunidade, por bioconstrução, onde acontecem as reuniões, os encontros. E aqui, né, uma horta agroecológica também feita, organizada pela comunidade da Maria da Penha. Mas o projeto que foi premiado foi esse aqui, né? Esse da cisterna. Que merda, hein? Sabia não? Né, que chama Quebrada Agroecológica. Como é que funciona? Né? Você pega água da chuva, armazena aqui nessa cisterna, e essa água da chuva é utilizada, ou seja, para a própria horta, é utilizada para banheiro, é utilizada para finalidades que não precisam da água tratada. Né? E com isso você economiza o uso de água. Esse projeto foi premiado. Que merda, hein? Todo dia tem uma merda. E agora vai ser replicado no Brasil inteiro a partir desse prêmio. Vão ser 60 cisternas do Quebrada Agroecológica que vão ser feitas pelo MTST, junto com os parceiros do projeto no Brasil inteiro. Então, parabéns. Isso aqui é uma iniciativa legal que tem que acontecer em mais e mais comunidades. Valeu.